Galera, beleza? Gabriel PE aqui. E galera, eu quero dizer pra vocês que a série Feitos na Floresta não vai dar, galera, porque o celular do meu irmão, estou aqui com meu irmão, que queimou o celular dele, aí não vai dar pra gente gravar, porque o mundo estava no celular dele, aí não deu certo. Infelizmente, galera, mas a série ia ser muito legal, mas lembrando que eu ainda vou fazer e vou dublar, que eu vou mostrar que eu sou bom e eu tenho que ser bom. Então, galera, o vlog foi esse, era só pra dizer isso, então valeu e fui!